sitting at this bar trying to forget all the fun we used to have. Even though I'm better and time has passed, now I wonder where your mind's at. In my dreams I pick you up, I just wanna make it right. I know all about your troubles, wanna drown into your eyes and feel your blue sky there. So deep in you, I'm blinded by your bittersweet shine. I get what you need, I'll make you feel free. Be mine tonight. My dreams, I pick you up, I just wanna make it right. I know all about your troubles, wanna drown into your eyes and feel your blue sky within. So deep in you, I'm blinded by your bittersweet shine. I get what you need, all the trips we had, our adventures, all the waterfalls and the wild waters, hanging off the cliffs, counting all the shadows, and now we're in the shadows. I wanna feel your blue sky. I get what you need, I'll make you feel free. Be mine tonight and feel my blue sky within. I get what you need, I'll make you feel free. Be mine tonight and feel my blue. Oi amigas, tudo bem com vocês? Eu sou a Lê, sejam todas bem-vindas a mais um vídeo do canal. Começando mais um vídeo da minha rotina, eu já quero agradecer você por estar aqui assistindo esse vídeo. Já vou te pedir, se você não for inscrita, se inscreve no canal. E se gostar do vídeo, curte. E para vocês que me seguem, eu já peço aqui, curte o vídeo, compartilha com amiga, manda esse vídeo para muitas outras mulheres. Claro que a maioria das mulheres naturalmente sabe como manter um espaço arrumado. Mas existe algumas que têm dificuldade em manter sua casa arrumada e limpa. Talvez sua mãe não tenha passado muito tempo ensinando você a limpar, ou talvez ela tenha lutado muito e para manter uma casa limpa não foi tão fácil. Mas você realmente quer uma casa limpa e você quer ir para a cama todas as noites com uma casa limpa. E eu te entendo. Infelizmente, as casas não se limpam sozinhas, a menos que você tenha uma empregada para fazer todo o trabalho duro. Mas se você está no mesmo barco que eu, então eu vou te dizer algumas dicas aqui para
para facilitar um pouco a sua rotina. Basicamente, se você quiser manter uma casa limpa, terá que trabalhar um pouco, mas talvez não tanto quanto você imagina. Existem etapas básicas para manter uma casa limpa que a tornarão menos trabalhosa em geral. Então hoje eu resolvi falar um pouco da minha rotina, como eu faço aqui em casa, e depois eu vou dar algumas sugestões para vocês. Então fica aqui até o final desse vídeo. Bom, se você tem menos gente morando com você, ou se você é como eu e mora só você e o seu marido, você pode fazer assim. Todas as manhãs, assim que puder, comece a trabalhar na limpeza. Você deve ser capaz de fazer a maioria dessas etapas de ação em menos de uma hora, mas no máximo não deve levar muito mais que uma hora e meia no total do dia. Se você colocar seus filhos para trabalhar fazendo alguma dessas tarefas, terá ainda menos trabalho. Primeiro da listinha, faça as camas, levando 5 minutos em cada cama. Você pode pedir para seu filho te ajudar fazendo a própria cama. Comece a lavar a roupa. Em seguida, dobre e guarde as roupas que ficaram estendidas ou na secadora. No total, você vai levar uns 10 minutos. Depois, varra o chão ou aspire o chão. Você vai levar 5 a 10 minutos. Para sua cozinha estar arrumada, você deve levar de 20 a 30 minutos após cada refeição. Ou seja, após o café da manhã, após o almoço e após o jantar. Limpe os banheiros por 2 minutos. Você vai levar 2 minutos em cada banheiro. E lembre-se, o banheiro será lavado uma vez por semana. Durante 30 minutos, você vai organizar a sua casa. Tirar as coisas do meio da sala, guardar algumas coisas que estão fora do lugar. Isso você levará 30 minutos, mais ou menos. Tirar o lixo, passar um produto cheiroso na lixeira e trocar os saquinhos, isso você vai levar 2 minutinhos. Não mais que isso. Você tem uma hora a uma hora e meia para fazer toda essa sua organização. Todas nós queremos uma casa organizada e arrumada. Queremos tudo no lugar e vamos nos sentir felizes. A vida tem uma maneira engraçada de fazer seus melhores esforços para a organização falhar. Mas quando você sabe por que sua casa não está organizada, você pode fazer mudanças que ajudam ao longo do caminho. A maioria das mulheres sentem mais estresse quando suas casas estão bagunçadas. É difícil descansar quando sua casa está uma bagunça. Deus quer que você viva em uma casa pacífica. Então, se você está sonhando com uma mudança, talvez agora seja o momento perfeito para começar a organizar sua casa. Agora eu vou dar algumas sugestões para as mães que ficam em casa. Bom, vamos supor que você acorda às 6h30 da manhã, antes das crianças e alguns minutos antes do marido. Ou talvez, na sua vida real, as crianças te acordam às 6h45, chorando por algo para comer. Então, você usa o banheiro, escova os dentes e vai trocar a fralda do bebê. Você fala gentilmente com o seu filho maiorzinho que ele lhe entregue a fralda limpa e um lenço limpo. E elogie por ser um bom ajudante. Lembre-se, o mínimo de ajuda deve ser reconhecido. 7 horas da manhã, você pega seu bebê e vai preparar alguma coisa na cozinha, enquanto seu marido toma um café rápido, dá um beijo no seu rosto e sai para o trabalho. O dia é corrido para ele. Seu filho se senta à mesa e enquanto você prepara o café da manhã, você colocou o bebê em sua cadeirinha alta. Enquanto você prepara o café da manhã, você aproveita para guardar os pratos limpos da noite anterior. Às 7h15, se senta com seus filhos para tomar café. Você faz uma oração juntos e lê uma pequena história devocional infantil enquanto tomam café da manhã. Às 7h30,
você lava os pratos ou coloca na máquina de lavar louça. Limpa os balcões, a mesa e o fogão. 8 horas da manhã, você dá à criança uma atividade simples para mantê-lo ocupado e coloca o bebê em seu carrinho. Essa atividade pode incluir um vídeo educacional, um livro de história ou um brinquedo. Às 8h15, você vai fazer as camas. 10 minutos para a sua cama e a cama das crianças. 8h25, junte as roupas e coloque na máquina de lavar. Aproveite para tirar as roupas do varal. 2 a 5 minutos você vai levar para fazer isso. Você volta, dá uma olhadinha nos seus filhos. 8h30 da manhã, limpe os banheiros. Se você fizer isso diariamente, deve levar apenas alguns minutos. E uma vez por semana, lave os banheiros. Você verifica seus filhos. Volta de novo ao trabalho. 8h45, seu filho precisa da sua atenção. Então você interrompe suas tarefas por alguns minutos para interessá-lo a uma outra atividade. Às 9 horas, varra o chão ou aspire. 10 minutinhos para concluir essa tarefa. Às 9h15, você define o cronômetro por 10 minutos e escolhe uma gaveta, uma mesa ou outra área desordenada para organizar. Você tem 10 minutos para fazer essa tarefa. Às 9h25, verifique as crianças. Retire o lixo, 2 minutinhos, lembre-se. Você terminou por enquanto. Você pode se sentar e amamentar seu bebê, brincar com seu filho ou escolher limpar profundamente a geladeira, fazer alguma tarefa semanal ou o que mais estiver na sua agenda. Por volta das 16h30, reserve 30 minutos para arrumar toda a casa. Afinal, as crianças estavam brincando, coisas estão espalhadas. Guarde a roupa, guarde brinquedos, isso tudo antes de preparar o jantar. Às 21h30, antes de dormir, limpe a cozinha pela última vez e deixe sua pia limpa. Isso pode não ser exatamente o que você tem que fazer, mas aqui eu estou te dando apenas algumas sugestões para facilitar e você ter uma noção de como pode fazer todas essas coisas, mesmo com crianças pequenas em casa. Agora eu quero dar sugestões para as mães que trabalham fora de casa. Às 5h30, seu alarme toca e você acorda. Você passa alguns minutos lendo uma devoção do dia. 5h45 da manhã, tome seu banho e vista-se. 6h45 da manhã, faça camas, 10 minutos. 7 horas da manhã, limpe os banheiros, 5 minutos. 7h10, coloque a roupa na máquina e ligue a máquina. Dobre a roupa limpa do dia anterior, 5 minutos. 7h20, prepare o café da manhã e se você costuma deixar pratos no escorredor, então, esse é o momento de guardá-los. 7h45. Coloque os pratos sujos na máquina de lavar louça e se você não tem máquina, então lave-os imediatamente. Limpe os balcões, o fogão e a mesa. 8 horas. Saia para o trabalho. Às 18 horas, volte para a casa do trabalho. Estenda as roupas que você deixou lavando ou mude as roupas para a secadora. 2 minutos. 18h15, cozinha o jantar. E 10 minutos de organização enquanto espera a comida ficar pronta. Às 19 horas, jante, arrume a cozinha depois. 30 minutos você vai levar. Às 19h45, varra o chão ou aspire se necessário. Às 19h55, retire o lixo. 2 minutinhos. Às 20 horas, hora da família. Organize a casa guardando brinquedos, roupas e qualquer outra coisa que está fora do lugar. 30 minutos. 22 horas, hora de dormir. Claro que a agenda e a rotina de cada família são diferentes.
Então, isso pode não funcionar exatamente para você do jeito que eu falei, mas isso lhe dá uma ideia de como você pode ficar por dentro de suas tarefas domésticas, não importa como seja a sua agenda. Há muitas ideias de economia de tempo que você pode implementar para simplificar essa rotina diária também. E se você perder um ou dois dias por semana, não será grande coisa, porque sua casa estará relativamente limpa para começar. Vocês entenderam? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou ficando por aqui. Um beijo em todas vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Mistake, I always let you back in.